estão estáveis por aqui. Nós estamos... Janice, ajuste o gerador de ressonância para 7.2. Agora, por favor, imediatamente. Deixa comigo. Pera. Calma aí, calma. Não é apenas uma tempestade? Como assim? Deve estar conectado ao Luke, mas não tínhamos como prever que reagiria desta maneira. A essa altura. Funcionou? Quanto tempo você acha que vai aguentar? Ótimo, ótimo. As coisas estão... começando a se estabilizar por aí. Não parece que... Mas o quê? Como é que você... Espera. Você consegue me ouvir? Você consegue me ouvir?